Deixa eu mostrar como é que ficou a planilha, tá? A planilha, você tem aqui os exercícios de contagem. Vocês vão colocar o tanto que fizeram. Aí, como vocês ou não fizeram, ou não viram, ou não lembraram, ou eu não deixei claro, tem a atividade de desenho da semana passada, porque semana passada não tinha nada para fazer a não ser o teste, né? Então, coloquei ela como atividade para essa semana. Então, para essa semana tem o Comendo Estrelas. Vocês viram o Comendo Estrelas? Como é? Tá. Se vocês forem lá no Pots, tem aqui o Comendo Estrelas. É. Onde está o desenho? Então, ó, primeiro vai fazer todas as estrelinhas. Depois que você fizer as estrelinhas, você usa aquela brincadeirinha de movimentar ele pelo cenário que a gente tinha feito. Entendeu? Aí depois que você movimentar ele pelo cenário, você coloca lá no Key Pressed as opções de fazer ele aumentar e diminuir. E usa aquele métodozinho de verificar se o ponto está dentro para marcar de vermelho as estrelinhas que tiverem dentro do pontinho. Aí você vai usar o algoritmo de contagem. Se a gente fizer algoritmozinho de contagem hoje, o algoritmo de contagem para contar quantas estrelinhas estão dentro do personagem. Então, ele vai simplesmente pintar, vocês vão contar para todas as estrelas, se a estrela está dentro do personagem, do contador. E o tanto que você contou, você bota para desenhar dentro do personagem. Desenhar é só uma função de text. Text, o texto na posição do ciclo. Beleza. Depois que vocês desenharem, vocês vão comer as estrelinhas. Cria lá uma tecla para comer as estrelinhas. E aí vocês podem usar os algoritmos que vocês viram hoje, né? Ó, tem aqui, eu botei até uma opção, ó. Use um filter. Lembra que também tinha a opção de filter para hoje? Então você vai filtrar, ou seja, de todas as estrelas, você vai deixar apenas as que não estiverem dentro do personagem. Você filtra o cenário, deixando apenas as que não estão dentro do personagem. E aqui fica um desafio extra, que é para você nunca permitir o personagem ter mais do que 10 estrelas dentro dele. Então você nem deixa ele andar, nem ele crescer a ponto de abarcar mais do que 10 estrelas. Ele vai ficar preso. Aí aqui fica por diversão, tá? Então essa é a parte de desenho. O Tamagotchi não, o relógio que vocês fizeram em sala, cadê? O relógio em sala, né? O relógio em sala eu vou colocar como opcional. Então a sugestão é que vocês terminem o relógio para ganhar os pontos extras que estão aqui, tá? E aí eu vou deixar, se vocês quiserem, tiverem interesse, essa atividade ela vai ficar aberta. Eu acho que uns 15 dias. Vocês pegarem os desenhos e fazerem o que vocês quiserem dentro daquela brincadeira de simulação. A gente não já viu várias dinâmicas de interação, né? Colisão, contagem e tal. Então vocês inventam uma coisa que vocês queiram, que fique legal para poder mostrar para o pessoal. Tava com vontade de fazer aqui as bolinhas todas se movendo, fazer um paralaxe. É paralaxe, é? Que tem umas mais perto, mais devagar na frente, mais rápido atrás. Pronto. Ah, eu tô com vontade de fazer aqui um paralaxe. Eu fui olhar aqui na internet como é que faz e eu descobri que é bem facinho. O que é maior se move mais devagar e o que é menor se move mais rápido, eu fiz aqui, tá certo? E fica livre. Pronto, também vale. Qualquer interação, simulação livre que vocês queiram fazer, tá valendo aqui também, conta como extra. Tá, então o que é que tem de obrigatório? Só o Comendo Estrelas e o Tamagotchi que eu vou apresentar agora. Então vamos nós para o Tamagotchi. Tamagotchi é a mesma coisa do Get7 que a gente já viu ontem, né? Vocês já tiveram um bichinho desse? Alguém? Era R$ 10 um bichinho desse. Mas assim, esse aqui é o pai do Pooh, tá? Então qual é a brincadeira desse bichinho? É o mesmo jogo de Get7 que a gente viu no relógio.
Você vai ter um bichinho e você vai ter que cuidar dele. Então, você vai dar comida, vai brincar, vai botar para dormir e vai dar banho. Só que se você não cuidar dele, ele pode morrer por tudo. Se ele ficar com fome, ele morre de desnutrição. Se ele ficar muito sujo, ele morre, sei lá, sujeira. Se ele ficar muito cansado, ele morre de exaustão. É isso. Tem que ficar muito sujo também, né? Ou então, se ele ficar sem energia, ele morre de cansaço. Então, manter ele vivo é difícil. Não, para brincadeira. Quando você criar o seu Tamagotchi, quando ele é criado, ele define. Olha, já tem até a resolução aqui, sério? Eu fiz no semestre anterior? Eu nem lembrava disso. Isso é a resolução ou só a explicação? Vale a resolução. Mas não olhe, não, tá certo? Só se precisar, sabe? Que ao invés de sair copiando, se tiver muito engraxado ou confuso, aí você dá uma pescadinha, mas só se precisar. Que já tem aqui as instruções. Então, como é que o Tamagotchi ele encaixa no lance dos gadgets e dos sexos? O teu Tamagotchi, ele tem três atributos básicos, ó. É a energia, a saciedade e a limpeza. E eles todos começam no máximo. Então ele começa com o máximo de energia, o máximo de saciedade, de barriguinha cheia e bem limpinho. Cada Tamagotchi aqui tem valores iniciais diferentes. Beleza? Então, quando ele é criado, ele começa com 20 de 20 de energia, 10 de 10 de saciedade, 15 de 15 de limpeza. Os diamantes e a idade. Diamante você só ganha quando brinca com ele e a idade ele envelhece com qualquer interação que você faça com ele. Então, qual é a brincadeira do Get 7? Toda vez que você faz alguma interação com ele, os atributos dele mudam de forma diferente. Por exemplo, jogar, brincar com ele, gasta 2 de energia, 1 de fome, 1 de saciedade, 3 de limpeza. Só que aí você vai ganhar um diamante e vai ganhar um de idade. Então tá aqui, ó. Energia, saciedade, limpeza, diamante, idade. Você vai brincar com os atributos. O que é o jeito errado de fazer? O jeito errado é mexer diretamente nos atributos. Porque se você for mexer diretamente nos atributos, sem usar o 7, você vai ter que fazer um monte de verificação, se ele morreu, se ele está abaixo do limite, se por acaso ele estourou o limite, está indo acima do limite. Então, por exemplo, o teu método 7 Energy vai garantir três coisas. Primeiro, a energia nunca tem como passar abaixo de zero. A energia nunca tem como ir acima do limite. E se por acaso a energia cair para baixo de zero, o que acontece? Cair em zero, o que acontece com ele? Ele morre por falta de energia. Então tudo isso daqui vai estar empacotado dentro do 7 Energy. E o Play, ele vai ser só uma casca que faz as invocações. Vou mostrar aqui para vocês como é que fica. E aqui tem as lógicasinhas, ó. Comer tira 1 da energia, aumenta 4 da saciedade, tira 2 da limpeza e dá mais 1 da idade. Pá, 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 pá. Então vamos ver como é que ficaria a implementação disso daqui, ó. Deixa eu pegar o rascunho, no rascunho. Tem direitinho como é que é o modelo. Tá aqui, ó, os atributos, os construtores. Pronto, tá aqui, ó. Por exemplo, tá vendo o método play? Olha como é que o método play é. Eu verifico se ele tá morto. Se ele tiver morto, o método teste é lá e vai dizer, ó, ele tá morto, não pode mais brincar. E é maldade brincar com um bichinho morto, né? Eu sou, mas se ele tiver empalhado, pode? Aí pode. Vocês já viram um bicho empalhado alguma vez na vida? Não? Lá no museu lá do estado do Ceará, tem o bode ioiô empalhado.
O bode aí, o que? O bode que foi eleito vereador? Hã? Exato, e tem as discussões de algumas escolas que levam para poder ver. Aí depois que ele morreu, as minhas filhas, elas todo ano, elas estudam, né? Acho que na terceira série elas estudam história, empalharam o bode. Então, bora lá, olha como é que fica interessante. Como a energia diminui de 2, eu chamo o método 7 Energy para tirar 2 da energia atual. E aí, o que que o 7 Energy vai fazer? Se por acaso isso aqui tiver chegado em zero, aí ele avisa, ó. O bichinho morreu e muda o estado de alive para falso. Então, o brincar é bem simples, ó. Cadê o brincar? O brincar é bem simples, ele só faz isso e os setes vão garantir que ele nem vai passar abaixo de zero, que ele vai morrer se precisar morrer e pronto. Então, o jogo aqui é, nos outros métodos de dar ban e tudo mais, replicar o que é que o play faz, mudando os atributos, e dentro dos setes, você garantir que ele vai ter a morte apropriada. Por exemplo, se acabar a energia, ele vai morrer de cansaço. Se acabar a comida, ele vai morrer de fome. Se ele ficar sujo demais, ele vai morrer de, sei lá, morrer de sujeira. Tá? Então, esse método, esse trabalho, ele é rápido, porque ele é pequenininho, ele é simplesinho. É só replicar o que as invocações faz e tentar encaixar o que os sets faz e as mensagens de erro. Certo? Então aqui tem os testes, é um bocadinho de teste, mas a única parte que tem lógica é a parte de dormir, onde você precisa de sono para poder dormir. Se você não tiver cansado o suficiente, você não consegue dormir. Mas fora isso, todo o resto é bem straightforward, né? Isso é bem direto. Direto não é a palavra certa, mas tudo bem. Beleza? Então pronto. Esse daqui é o Tamagotchi. Esse fica como tarefa de casa. Vocês têm até a resolução, mas não vão fazendo pela resolução, não. Tentem fazer. Tudo bem? E é isso. Vocês querem terminar o relógio agora para aproveitar o tempo que a gente tem? Vocês começaram ontem? Porque é atividade, né? Atividade é isso. Vocês aproveitam, já terminam e já marcam lá na planilha e já ganham os pontinhos de vocês. Aproveitando que a gente já passou da fase crítica da disciplina, esse sistema que a gente faz é melhor consideravelmente no começo. Então, agora já está fazendo as suas ideias. Eu vou usar mais o tempo da aula para vocês fazerem a aula. Então, não tem que ficar falando, tendo tempo para fazer, vai ter que fazer os exercícios. Então, cada vez mais a quantidade de conteúdo vai ser menor e a quantidade de prática vai ser maior. Então, para se terminar a lógica, se você não esse é a marca na planilha do feito. Oi. Não, se não já quiser, chama. Você pode só abrir o resultado do que é assim. Ah, é. É isso. Pronto, vai trabalhar nessa trabalho agora. Você vai começar. Então, faço um mega iniciar as duas variáveis. O relógio que a gente viu na ontem. Vocês começaram a fazer um relógio, porque já para o segundo recesso. Então, termine logo ele, para ganhar logo as pontinhas dele. E aí, você que está aproveitando, já está na hora de Já fiz, Sérgio.
Nem passar nas olha essa proposta. Ele é para aqui a gente veio ontem depois. Fizeste o mundo. Pessoal, eu mostrei para vocês se dá para ver lado a lado no Moodle também ou não? Não? Ó, se tiverem fazendo, se vocês quiserem fazer no Moodle ao invés do Replit, cadê o Moodle? Moodle, tem Moodle ou não? Moodle, para PO, para design. Vocês estão fazendo aqui, ó, atividadezinha da contagem, ou qualquer um, ou Tamagotchi, ou relógio. Vou pegar aqui o relógio. Aí, eu já tenho alguma coisa feita aqui no relógio? Editar. Tem ou não? Relógio.ts. Deixa eu pegar o rascunho aqui. Server.ts. O normal para o Moodle é esse tipo de visualização que fica em cima e embaixo, quando a gente avalia. Então, a esperada é em cima e o obtido é embaixo. Cadê Moodle? O pessoal que não gosta do Replit, né? Está aqui, ó. A esperada e a recebida. Se quiser que ele saia lado a lado, aqui antes da main,
você escreve a seguinte coisa, ó. Lado A, lado, e aí coloca com três dígitos o tanto que você quer usar de espaço no terminal. Aí se você rodar agora, olha como é que vai sair a saída. Sair a saída é side by side. Lado a lado. Que nem é no Replit. Eu gosto muito do lado a lado, eu acho mais fácil de achar o que está errado. Se vocês precisarem de mais espaço, é só dar mais espaço, 120. Em termos de velocidade, o Moodle ainda é mais lento que o Replit ou não? É, né? Tu quer criar o teu histórico? Você quer iniciar? O conteúdo da seleção de nova base, né? Legal. O problema é o seu. O entrada deixa tudo para cá. Não quer ver mais nenhuma só. Tá bom. Ele é um emprego, não era para ligar assim. Isso é configuração do sistema. Você se quiser reservar, tinha que instalar o Linux do OBS. Aqui não é o. Às vezes não é o sistema, né? Você gosta mais. Aqui você estava usando os aplicativos que ela precisa no Linux, mas em termos de velocidade, não. Eu tenho ideia, não. Na verdade, tá bom, é um sistema bem leve, porque não tem. Alguém precisa de ajuda, suporte, tecnológico, Só
Usando isso, quero dar qualquer informação. Tem que estar desquadrado para as pessoas funcionarem melhor, para as pessoas funcionarem através usar os IFs para verificar se a questão está certa. Eu uso os IFs para verificar o que pode ter dado errado. E o nosso sistema não dá. Se a nossa melhor objetivo de impacto, você abre o resto, você trabalha mais fácil. Se a nossa é maior, você vai lá, vai lá, você sabe se e você veja a ação, porque você pode ter um tal de ligamento, coisas que falam nessa aula, tem que ser a hora que você quiser, isso é a missão, a maior que a gente tem uma se a hora que a gente quer entrar, mas se tivesse vários, GIF provavelmente é uma mensagem, GIF provavelmente é uma mensagem, e no final, a última ação seria isso aqui. Talvez em todos os itens. Não vou poder. Assim, vamos segurar o sistema de saúde. Então, publicando, desde a hora de orar, fazemos essa situação na aula. Se sair uma de motivação, tem que ir lá, que ainda não é muito interessante. Pegar na faca, que o carro vai ficar mais isso aqui a para motivar vocês a apresentação. Você vai falar. Sabe o que tem mais uma parte de informação? Fazer agora. Você não tinha ensinado, não. Você vai estar chamando um trabalho, você tem que fazer o seu trabalho. Se a hora de melhorar, aí de passar. Mas, passar o seu trabalho, você tem que ficar. Agora, você vai ter que ficar com você. Você vai ter que ficar com você.
Tenta aí o Firefox, tem Firefox aí, não? Tem o Firefox? Elga, Elga? Agora, meu povo, para vocês terminarem o relógio antes de sair daqui. Eu acho que eu só vou aceitar o relógio se for pertence sala de aula, senão vão perder os pontos. Vocês ficam enrolando. O relógio, meu filho.